Nunca fiz um vlog em português. Vamos experimentar? Bora! I'm feeling like every day's a vacation. Like we're on an ultimate getaway. Been talking about it, but now we made it. Vim ao Brasil e por que não usar a língua materna? Português, Portugal, Brasil, unidos, vamos a isto. Então vocês não sabem o que fazer em Natal. Natal é uma das cidades mais populares para os portugueses visitarem, especialmente porque é muito próximo de Portugal. São relativamente 7 horas de viagem, mais ou menos, de Lisboa até Natal. O que é que os portugueses fazem em Natal quando vêm cá durante 4 dias? Embora tenha vindo cá numa viagem de negócios, deu para relaxar um bocadinho e deu para visitar 5 lugares. Vou-vos dar 5 recomendações para que vocês, quando vierem em Natal, possam visitar também. Primeiro, os portugueses tentam encontrar um condomínio seguro. Encontramos um condomínio muito, muito bom, gostoso, pequenino, muito perto da praia, com piscina, limpinho, fantástico. Gostamos especialmente que seja calmo, que não tenha muito barulho e que está um bocadinho mais afastado do centro. Conseguimos ver a água das janelas, adormecemos a ouvir o barulho do mar, acordamos a ouvir o barulho do mar e para nós isso é fantástico, não temos essa oportunidade na Europa. Devo dizer que já não vinha ao Brasil há 20 anos e estou um bocadinho desiludido. Eu pensava que o Brasil ia estar bem mais evoluído. Veículos elétricos não vi muitos, não vi muitos painéis solares. Isto é um país com tanto sol, não percebo porque é que não há mais painéis solares para produzir energia. Provavelmente nos próximos anos isto vai mudar bastante. Se vierem a Natal, não podem esquecer de, obviamente, visitar a cidade de Natal, mas também uma das coisas que nós fizemos, que fomos até Nísia Floresta. Na verdade é uma vila, é relativamente pequena, e tem uma praça com imbondeiro mesmo no centro, que chamam-lhe o Baobá, uma árvore gigante no centro, mas também tem uma igreja central muito caricata, tem influências coloniais portuguesas, mas por outro lado, por causa do calor e por causa do clima aqui, é uma igreja completamente aberta para a praça, para facilitar a ventilação de ar, e então isso torna a igreja muito bonita e muito aberta, branca, uma pérola no centro de Nísia Floresta. Recomendo que se visite. Claro que os portugueses, quando visitam o Brasil, gostam imenso de praia. Praia do Cotovelo tem muita atividade. As praias normalmente funcionam um pouco como tem umas mesas e umas cadeiras e um guarda-sol e nós ocupamos esses lugares e depois podemos pedir alimentos e bebidas que nos são servidos mesmo até à areia, e isto é, estamos a 2 passos do mar, é muito relaxante. E também recomendo a praia de Ponta Negra. É uma praia mais central, onde dá para ver o Morro do Careca, basicamente uma duna, uma falha no monte, onde conseguem ver uma duna de areia, e daí o nome Morro do Careca. A Praia do Cotovelo é uma praia muito famosa, com a mesma solução das cadeiras em cima da areia, mesmo a tocar na água. Também fomos à praia de Camurutaba, que praticamente não tem areal. Estamos em cima da água a tempo inteiro. O que é especial dessa praia é que tem umas rochas no mar, criam estas piscinas naturais para pessoas que têm algum receio do mar aberto. Estas piscinas naturais são super seguras. Também passámos pela Barra do Inferno, onde mostra a capacidade tecnológica do Brasil. Lançaram foguetes para pôr satélites em órbita e fazem alguns testes aqui de mês a mês, só para conhecer um bocadinho de história. E para falar um pouco de cultura também, passámos pelo Parque da Cidade. Tem uma estrutura, uma torre
chamam-lhe o Cogumelo, mas é uma torre desenhada pelo Oscar Niemeyer, um dos maiores arquitetos da nossa era, e infelizmente a torre continua abandonada e presumivelmente vamos ter uma inauguração, ou vai ser reinaugurada no fim do ano, mas continua fechada, não consegui ir lá acima. A obra já estava concluída em 2012, 2013, quando eu o visitei pela primeira vez. Uma das últimas obras do arquiteto Oscar Niemeyer, um dos arquitetos mais importantes nosso contemporâneo, e um ponto de vista fabuloso sobre a cidade, conseguem ver um pôr do sol fantástico, era um ponto de atração fenomenal para toda a cidade de Natal, e continua fechada em 2023. Sei que esteve aberta, já foi inaugurada em 2017 ou assim. Lembro-me que os meus pais já conseguiram cá vir. Esta é a minha segunda vez aqui e a obra continua fechada. É muito triste. É muito triste ver obras de arquitetura e obras de referência como esta ainda fechadas e não serem utilizadas pela sociedade. E era exatamente para a sociedade que Oscar Niemeyer desenhava e trabalhava. Enfim, espero que da próxima vez que cá vier, que a torre já esteja aberta ao público. A terceira é de vez, como se diz em Portugal. We got the good life. We got the good life. And this is what it feels like. We got the good life. The good, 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 good life. Em 4, 5 dias conseguem ver toda a cidade e aproveitar este clima maravilhoso que o Brasil tem para oferecer. Este foi o meu primeiro vlog em português, espero que tenham gostado. Subscrevam, espero ver-vos no próximo vídeo. Até breve.